Os Barclays. Barney Barclay, he's the head of the Barclay House. Agnes Barclay is his devoted and loving spouse. They've got kids, Jerry, Roger, and Chester, too. And all of them are Barclay, through and through. They're the Barclays. Uma distribuição Look Video. But even though he may grumble and get uptight, just remember Arnie Barclay's bark is worse than his bite. Versão brasileira, pré-estreia. Boa tarde, querido. Boa tarde, por quê? Ai, não se esqueça do meu plano. Aqui está o seu jornal, aberto na página de esportes. Pode sentar e ficar bem à vontade, meu querido. Seus chinelos. Eu já entendi. Onde foi que você escondeu? Escondi o quê, meu bem? Onde é que está? Onde você colocou? Onde pus o quê? O que você comprou hoje? Eu não comprei nada, querido. Ah, sim. Já conheço o velho truque do jornal e os chinelos. Quer que eu fique bem calmo para me mostrar a conta. Não se trata de uma conta e sim do choque. Choque? Ah, ele tá querendo dizer que tem chocolate no jantar. Ah, sim. Já é hora do jantar. E você não abre mais a boca. Se eu ficar de boca fechada, como é que eu vou jantar? Ah, que delícia de jantar. Carne, batata, frango. Obrigada, querido. Você quer mais sobremesa? Neste mato tem que ter coelho. Estou sendo mimado desde que cheguei em casa e eu quero saber por quê. Eu abro, papai. Deixa comigo. Olá, senhor. Meu nome é...